Bro, are you really taking this stuff to Counter-Strike 2? Let me show you where to get some dope gear. Huh? What? Thanks, man! I owe you one. Have fun waiting for the next one, loser! Key drop into the new game with new skins. Bom, pessoal, basicamente, eu não sou uma pessoa que gosta de ficar upando level ou coisa do tipo, eu acho que é algo que não me interessa muito. Mas a pedido de muitas pessoas aqui no canal, eu decidi trazer um vídeo pra vocês ensinando a como upar o level do seu perfil Steam, tá bom? Pra que você possa colocar uma arma diferente, umas animações diferentes, algo tipo de destaque. Eu não fico olhando essas coisas, tá? Mas você pode colocar o destaque do inventário, é muitas coisas, né, pessoal, que você pode colocar aí quando você tem um level maior. O itens, por exemplo, pra galera que joga CS, pode colocar itens disponíveis no CS, entendeu? Mas aí você pode colocar os itens que você quiser do CS, ou até outras coisas aí, né, pessoal? A intenção de hoje é mostrar pra vocês como que funciona o up de level na Steam. Você pode vir basicamente no seu perfil, dar uma conferida nessa parte insígnias aqui. Basicamente, tá tendo até um negócio de promoção de férias aqui na Steam. Up de level, você vai upar de level assim que você usar as cartas. Como assim cartas? Tá vendo aqui que eu tenho 3 cartas dos Far Cry 5? Quando você conseguir essas 5 cartas aqui, você vai basicamente fazer um conjunto que vai te gerar 100 de XP. Basicamente com 100 de XP eu ia pro level 23 tranquilamente, tá bom? Aqui tem um Wallpaper Engine também. Essas cartas aqui, rapaziada, como é que você ganha? Você pode simplesmente comprar, tá bom, pessoal? Tem aqui, ó, comprar as cartas restantes no mercado, tá bom? Você clica aqui, tem como você conversar com seus amigos também, se você tiver algum amigo que tenha essa mesma carta, você pode simplesmente comprar na mão desse seu amigo, se caso vocês, tipo assim, conhecer o amigo, coisa do tipo, tá ligado? Você pode comprar. A Steam ultimamente tá bem bugadinha, né, velho? Ela não carrega as coisas direito, mas aqui tá mostrando aqui, pessoal, olha, basicamente, ó, uma, duas, três, vão dar 60 centavos, tá? Eu vou encomendar aqui, só pra vocês terem uma noção, que aí quando a gente tiver já o valor dessas skins, dessas caixazinhas, a gente vai voltar no perfil, tá bom? Inclusive, acredito que a gente vai ter o papo level 23 neste vídeo. Só pra mostrar pra vocês. Ó, já tá pronto lá, tá vendo? Tá pronto. Então você vai clicar em pronto aqui, ó, e fabricar a insígnia. Vai começar a carregar essas caixinhas aqui, ó. Parará, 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 parará. E aí, basicamente, vai criar, ó, criou uma coisinha diferente aqui, é mais 5 pessoas na nossa lista de amigos, tá bom? E é isso, mano. Beleza. E ainda tem mais, tá bom, pessoal? Você pode comprar mais, mas isso aqui, basicamente, a gente tá falando de, no caso, comprar, certo? Como que faz pra ganhar? Basicamente, no caso aqui, ó, do Far Cry 5, é uma insígnia de um jogo, certo? Um jogo que, basicamente, eu poderia comprar, né? E jogar. No caso, eu já tinha o Far Cry 5, só jogando eu consigo essas cartas. Mas como vocês viram, é bem baratinho e vocês podem ganhar essas cartas. Mas o vídeo aqui atual é falar sobre as cartas que são como upar de graça, né? Então hoje a gente vai mostrar para vocês algumas ferramentas aí disso aí. Uma delas, pessoal, eu vou falar bastante coisa, então não pule nenhuma parte, porque cada parte são muito importantes para você upar seu level, tá? Uma delas é você vir aqui na loja em destaque, ó, clique em destaque. Tem alguns jogos, pessoal, que são gratuitos, tá? Gratuitos para jogar. E você pode basicamente pegar esses jogos gratuitos aqui, ó. Vamos ver aqui, ó. Tem o PUB. Eu não sei se o PUB tem cartas que te dão de graça, mas a maioria desses jogos dão cartas grátis. Resumindo, pessoal, é jogando que vocês vão tirar mais essa ideia. Mas tem muitos jogos que são grátis na Steam, vão dropar as famosas cartas que são grátis. Tem muitos jogos, ó, Stumble Guys aqui, ó, eu tenho certeza que eles dropam. Agora surgiu esse novo jogozinho aí, que tá muitas pessoas falando sobre, ele é gratuito para jogar, também tem cartas. E essas cartas, pessoal, o que que você vai fazer? Você vai vir no seu inventário aqui, aí vai ter aqui, ó, no caso que veio as cartas que eu comprei, né, ganhei até outras cartas aqui, stickers, as coisas do tipo. Mas aí, com essas cartas, podem basicamente fazer duas coisas. Uma delas é vender para comprar as outras cartas de outros jogos que você já tem, e assim upar o level da Steam, como eu fiz, tá bom? Ou você pode sim transformar em gemas. Vai ver essas gemas aqui, ó. Você vai colocar aqui, ó, criar pacote de bônus. Quando você criar pacote de bônus, você basicamente precisa de ter um saldo a mais dessa gema. Por exemplo, aqui tem aqui, ó, e ou escolha um pacote de bônus de jogos com cartas recém-coletadas ou recém-jogadas. Por exemplo, tem aqui, ó, 3 cartas inclusas do Call of Duty Black Ops 2 Multiplayer. Com 600 gemas, eu basicamente consigo fazer um pacote
pacote de cartas, e vocês entenderam, né? Se eu fazer um pacote de cartas, eu consigo basicamente fazer o de level, tá? O de level é muito simples. Depois que você tiver insígnia, é só você vir aqui, ó, insígnia, tá bom? E aí você vai upando de level. E qual que é os benefícios que você tem, além de você fazer isso, upar o seu level? Ter mais vaga no perfil para você adicionar a galera, tá ligado? Você pode ter destaques para você colocar no seu perfil ou coisa do tipo. E muitas outras coisas, tem. Então, vocês vão juntando essas insígnias, né? E vão upando o seu level. Tem essa aqui, ó. Estorquia do olhar alcançado. 38 jogos na conta. Por isso que eu falo, pessoal, muita gente hoje no Counter-Strike 2, principalmente, o pessoal gosta de cheatar. E, tipo, perde muitos perfis e não consegue criar essa relação que você tem com o seu perfil, tipo, de ter os prêmiozinhos. Tem os prêmios no perfil, você pode ver aqui, ó. Vários prêmios você vai ganhando na Steam, tá ligado? Você vai deixando no seu perfil exibindo. Então, tipo assim, acho que é algo que cada um vai de cada um, tá? Mas unindo essa força para vocês fazerem o up de level no seu perfil e, tipo, sem gastar muito, tá? Tem outras formas, pessoal, que eu vou te ensinar que pode ser de graça também. Ao jogo, pegar as cartas, vender, trocar, por aí vai. Eu, particularmente, ganho muitas cartas grátis. Isso aqui é de graça, mano, ó. Tá vendo? Essas cartas aqui são tudo de graça. E, às vezes, tem cartas que você ganha, mano, que você nem vê. Então, o que que você faz? Você vem em inventário aqui, ó. E aqui, pessoal, vai mostrar na Steam, ó. Você clica na Steam, vai mostrar todas essas cartas que você tem grátis. Por exemplo, tem muitas caixinhas aqui, ó, tipo negócio de CS, que ó, dá pra transformar em gema e fazer uma insígnia muito melhor, tá bom? Pra upar de level. Deixa eu ver aqui, ó, porque o Counter-Strike 2, eu acho que eu já atingi o máximo, tá ligado? Já atingi o máximo do Counter-Strike. Então não tem porquê, basicamente, é isso aqui, ó, não te dará, aqui, ó, tá vendo? Eu já fiz todas as insígnias do Counter-Strike, mas eu ganhei muitas cartas e ainda sigo ganhando. Então, o que que eu posso fazer com essas cartas? Eu posso simplesmente transformar elas em gemas e fazer pacotes para novos ups de perfil, no caso aqui, ó, insígnias. Eu tenho mais, com bastante negócio, dinheirinho, você pode comprar, vender por dinheiro real no mercado, você ganha instantaneamente, ou simplesmente até mesmo trocar com seus amigos, pessoal. Você pode vir cá nos seus amigos, ô, velho, troca essa carta comigo aqui, talvez você vai ser bom para você, talvez não, entendeu? E por aí vai. Espero que vocês tenham gostado. Foi um vídeo aqui rápido, mas explicando o conceito real de como que você upa o level Steam de graça dentro da própria Steam, sem fazer nenhuma coisa por fora. Então, se você gostou, se inscreve nesse canal, que é muito importante para me ajudar a chegar nos sonhos dos 100 mil inscritos aí no YouTube, tá bom? Valeu, falou e fui.